Salve, salve galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de Sky Factor. Hoje a gente vai completar algumas missões, certo? Vamos tentar acelerar o passo para chegar nessa última tabela aqui, que vai ser a mais demorada de todas. O objetivo é tentar fechar todas as conquistas. Eu não sei se eu vou conseguir, mas vamos tentar. Bora jogar? Galera, vamos lá. Hoje tem muita coisa para fazer. Ó, eu tirei aqui as caixas, tirei duas coisas daqui, né? Coloquei aqui embaixo, ó. Certo? Porque ali tava muita coisa ocupada e aqui tá vazio. Então, eu vou começar a trazer umas coisas daqui de cima, ali para baixo, ó. Outra coisa que eu vou trazer é esse cara aqui. Sistema de novo, vai começar a puxar as madeiras para ali. Mesma coisa que fazia ali em cima. Só que agora aqui embaixo, né? Nem adianta virar o lado dele, que os lados dele é tudo igual, tá ligado? Nossa, tá vendo que eu tirei a casinha do cara dali, eu coloquei aqui, certo? E matei o cara. Cara, porque eu acho que é ele que tá bugando, galera. Toda vez que eu chego aqui, que eu volto de outra dimensão, eu reparo que ele é spawnado de novo. Eu acho que é ele que tava bugando. Quer ver, ó? Eu vou até vir aqui, vou refazer essa coisa aqui, cara. Tá tudo certo, configurations. Beleza, galera. Eu fui lá, entrei lá na Compact, certo? E voltei e o negócio permaneceu no lugar, cara. Tá aqui, ó. Tá lá, ó, filé. Beleza, essa máquina aqui tá desligada, a gente não vai ligar ela ainda. Quando a gente for trazer energia pra cá, a gente liga. Ai, ai, problemas, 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 problemas de energia, galera. Nossa, cara. Eu liguei essas máquinas aqui, cara. A máquina aqui, ela puxa tudo. Ela zerou a energia, velho. Nem vou ligar ela mais de novo, velho. Beleza. Ah, tô pensando em melhorar isso aqui, galera. Ó, tirei as coisas daqui. Tô pensando em trazer aquele esqueminha ali da queima de itens pra cá. Vamos botar aqui, ó. Item duct. Dois, belezinha. Isso. Tá, tudo que vai sair dela, o que eu tenho que tirar, eu tenho que tirar só o que eu tenho que tirar. Só o que eu tenho que colocar é filtro aqui, ó. Obrigado. Retriever, retriever, tá bom? Ó, o retriever aqui, a gente tem que tirar, a gente tem que colocar pra vir pra cá. É justamente o excesso de coisa que eu não quero, que é sapling e. Vou ter que quebrar aqui, velho. Uma coisa pra cá. A queima também? Combustion queima tudo? Só falta. Só falta. Só não. Só. Não vai queimar o bacon, né? A leaves queima. Madeira. E o bacon? Fuck. O bacon tá indo pra onde? Não tem lugar pra ir, não faz? Ah, então tá bom. Eu não preciso disso aqui. Então deixa queimar. Aí, já era. Queima tudo. Deixa queimar tudo, velho. Item. Beleza. O importante é que tenha. Ux. Não, cara. Dele. Nossa, aí sim, hein, cara. Tá aqui. E aqui. Beleza. E agora a gente vai precisar de energia. Puxar esses cabos tudo de energia pra cá. Não, cara. Tira e tira. Pronto. Perfeito. Tudo indo pra lá, ó. Olha lá, começou a encher.
Apesar que desligamos lá, né? Desligamos lá do outro lado lá. Esses caras aqui, quando a gente der upgrade neles, vai ficar muito bom, galera. Vou fazer mais dois deles. Vai ficar só isso aí, não. É, vou fazer mais dois desse cara aqui. Vamos lá, rapidão fazer. Quero muita energia, mano. Mas muita energia mesmo. Eu acho que eu já sei, galera. Eu coloquei prioridade. Ó. Surge. Por isso que ficou bolado. Agora, ó. Agora acabou a energia daqui. Agora vai ficar estável lá. Agora, certeza, velho. Certeza. Ah, a gente tem uma missão, tem uma conquista. Tem que fazer um. Qual que é esse daqui? Adquira Prisma Guest. Adquira Pristine Enderman. Uma coisa. Isso aqui não tem jeito de fazer, né? Ah, tem, ó. Tem como fazer. E aí a gente pode fazer o desafio do Guest, cara. Nossa! Cadê? Vamos invocar o Guest, cara. Vamos ver. Os Enderman também. A gente vai fazer de Enderman também. Deixa o Enderman. O Enderman pensa que tá sossegado, né? Enderman tá pensando que tá na dele. Deixa ele na dele lá. Deixa ele sossegadão na dele. Ele vai ver logo. Logo mais a gente vai invocá-lo também. Sapugar. Cadê? Será que ele... Olha aqui, será que ele quebra, galera? Olha aqui, velho. Será que ele quebra o negócio, cara? Tem semente de Guest. Vamos lá, mano, vamos lá. Tá pega! Pode ter um trial do Guest? Ah, mano, sério que não pode? Mas eu acho que eu consegui a conquista, né? Consegui. Então, agora a gente só falta a conquista do Enderman, mano. Fazer do Endermano mesmo. Se der pra fazer o desafio, o trial do Endermano, vai ser da hora, hein, galera? Se der pra fazer o desafio do Endermano, vai ser da hora. Vai spawnar vários, mano. Vai ser muito louco. Vamos lá, vamos spawnar esse cabra aqui lá em cima, lá, mano. Esse meu ioiô aqui, mano, é ioiô sinistro, velho. Ioiô Magic. Deixa eu colocar ele no 1. Eu falei que ia colocar no 1 e não coloquei aquela hora, né? Toma. Apertei o botão errado, velho. Aê, esse aqui tem trial. Opa. Esse aqui tem trial, galera. Esse aqui tem trial, amigo. Ela. Isso. Ela, vagabundo. Tá vendo? Vou ter que matar 3 pelo menos, galera, desse cara aqui. Pelo menos 3, velho. Então, a gente vai precisar da coisa. Só que eu não vou fazer esse esquema aqui, ó. Não vou fazer. Esse esquema aqui, eu não quero fazer esse esquema. Certo? Qual que é o esquema que eu vou fazer? É esse aqui, ó. Vamos fazer o Fluid Infuser, tá? Fluid Infuser, porque aí toda vez que a gente precisar, a gente tem, porque a gente tem ressonante Ender, a gente vai ter isso aqui infinito, a gente tem, na verdade, infinito. Bom, galera, vamos fazer aqui mais como chama o nome da pedra mesmo? Endstone, velho. Fazer mais pedra do fim aqui, galera, com o velho método da Glowstone mesmo. Eu fui fazer aquelas máquinas do mecanismo lá, um bodypack crashou e não abria mais, velho. Tá maluco? Vou fazer isso aqui mesmo. Tô de boa.
Vamos ver, eu lembro que eu tinha deixado um aqui. Aí, ó. Wireless Terminal. Esse Wireless Terminal Universal. Eu tinha feito ele pensando que ele tinha esse módulo de craft. Vocês podem pôr ali, ó. Tem o um módulo de craft, mas não tem não, velho. Ó, o que ele tem é o módulo de fluido e o módulo de gás. O módulo de craft não tem não, mano. Tá bom. Fazer o quê, né? Não tem, mano. Ah, que saco, hein? Tá acostumado já a craftar os bagulho, mano. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá pegar glowstone sem choro, House. Fazer mais aqui algumas pedras do fim. Pra gente craftar bastante semente de Enderman, cara. Quando a gente for lá no Nether, galera, a gente vai poder aumentar, né, cara? É, lá no Nether, não, no End, né? A gente for lá no End lá. A gente pode fazer um negócio desse aqui no level mais bolado que tem, cara. Matar o dragão. Agora eu só quero uma pristine só. Deixa eu ver se esse cara tem mais algum modifier. Tem um modifier. Como é que eu consigo? Aqui. Vamos ver se tem algum modifier para poder dar loot, né? Dar mais loot. Vamos ver se tem. Tá, é com lápis, galera. Yes. Caraca. A pessoa minha já era. Já era, né? Ó. Um, dois, três. Quatro. Cinco. Quebrando mesmo. Vai. Não! Miserável. Ah, mano, ele não deu o negócio? Caraca. Então vamos fazer o seguinte, galera. A gente não vai ter como fazer isso agora. A gente vai ter que esperar as abóboras mesmo e pegar na unha o Enderman. Mas, próximo vídeo a gente vai matar o Wither. Vamos matar o Wither, galera. Próximo vídeo. Não vai ter como, velho. Eu acho que no próximo vídeo a gente vai matar o Wither e ainda ir pro End, velho. Vai ser um vídeo bem doido. Vou matar o Wither. Opa, nasceu duas aqui, ó. Belezinha, velho. Galera, a gente vai completando essas missões aqui, mas não adianta, cara. Não tem como completar tudo de uma vez, não, tá? Eu só queria completar essa parte aqui, ó. Como é que a gente vai achar ela, né? Tem que ver onde que a gente vai achar ela. A Twilight tem, né? Um bioma desse, né? Putz, a gente vai ter que ir pra Twilight, cara. Tava evitando o máximo ir pra Twilight. Ai, vamos ter que ir para a Twilight. Não gosto da Twilight, galera. Na verdade, não é que eu não gosto, na verdade, eu enjoei, velho. Opa! Peguei o Pristine dele. Conseguiu! Consegui, filho. Tá maluco, filho. Ah, ainda pode crescer outro. Ah, aê, moleque, agora sim, fi. Falta mais 8 só pra sair do básico. Nossa, a gente vai no fim, hein? No próximo episódio a gente vai no fim. Talvez vai no, a gente vai no fim, na Twilight. E aonde mesmo que era? E matar o Wither no próximo episódio. Certo, galera? Eu tô falando baixo assim porque tá tarde pra caramba. Eu tô fazendo finalizando esse vídeo depois da live. Certo? Eu tô numa correria muito incansável pra tentar recuperar o canal, galera. Eu preciso muito da ajuda de vocês. Então, mostra esse vídeo, mostra esse canal para todo mundo que você conhece que gosta de Minecraft, certo? E é nóis. Deixa seu gostei, se inscreve no canal aí. Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Perdão aí pela voz baixa, mas eu queria gritar, mas eu não posso. Certo? Vejo vocês no próximo vídeo ou não? Claro que vejo, né? Valeu, galera. Um grande abraço. Valeu.